Salve, salve, rapaziada, tudo tranquilo? E aí, como é que vocês estão? Tá tudo bom? Pra mim tá. Tô, tô reacostumando aqui com o trânsito do Rio de Janeiro. Aqui é bem diferente do interior, mano. Aqui você fica esperto, você roda. Então, eu tô chegando agora aqui na oficina do meu irmão. Fica pertinho do Sambódromo. Pra quem nunca viu, tá aí, ó. Uma imagenzinha rápida pra vocês do Sambódromo. A oficina dele fica do lado de lá. E eu vou ali pra ver como que estão as coisas. Tem que ver a questão da caixa de direção aqui, que tá ruim ainda, cara. Ainda tá com problema. Eu vim com ela assim mesmo porque eu só desisti, cara. Parece, você tá chorando muito carro de mecânico. Cara, não é. Pra quem não entende a minha reclamação, cara, eu vou dizer o seguinte. Pra mim, mecânico e médico só muda que um fez faculdade de medicina e o outro fez um curso de mecânico. Aprendeu com o pai, aprendeu com a mãe, sei lá. Mas é a mesma coisa. A pessoa chega lá com um problema, certo? E você que se diz mecânico, né, teoricamente deveria resolver esse problema. Ó, não sei como resolver, procura outra pessoa. É o mínimo que ele pode fazer. Assim como o médico faz, ó, essa questão aqui eu não consigo resolver, tá? Procura outro médico. Se você nunca viu um médico fazer isso, então sinto lhe dizer que você só passou por médico ruim. Mas médico que eu conheço, médico bom é assim. Ele vai olhar, vai te examinar, vai te passar uma porrada de exame, vai fazer você gastar 1 milhão de reais aí com exame, mas ele vai resolver o teu problema. No mínimo ele vai te indicar, ó, isso aqui você tem que ir no médico tal. Entendeu? Exemplo, sei lá, tu foi no clínico geral, entendeu? E ele vai te encadear, ele vai te encaminhar pro cardio, vai te encaminhar pro ortopedista, o otorrinolaringologista, sei lá, ele vai te encaminhar para alguém que vai fazer o que você precisa. Porque você cuidar do seu veículo não é uma questão como é que fala? De vaidade. Não é não, mano. Isso aqui, cara, pode ser a diferença entre você sair de casa. É pra cá? Entre você sair de casa e voltar, ou você sair de casa e morrer no meio do caminho, entendeu? Então um mecânico, ele não pode, teoricamente, olhar para sua moto, fazer 3 batidinhas aqui, um apertozinho ali e você voltar para casa com o mesmo problema, entendeu? Não pode, pô. Que é um risco, cara, é segurança, não é só vaidade. Então eu fui lá, apertei lá, mexi lá e mudou tudo, até faltou aqui. Fui lá, mexi lá e continuou a mesma merda. Agora eu tô chegando aqui na oficina. E eu cheguei. E aí, gatinha? Tudo bom? É isso aí, rapaziada, voltei. Voltei já de noite, né? Que, mano, é assim, como eu já falei, pra quem levantar a anteninha aqui, que eu tive que colocar, trocar a posição aqui, poder usar a anteninha corta-pipa, que aqui tem muito mais do que isso também lá, do que lá no interior. Como eu falei, pô, o cara é meu irmão, tá ligado? Então assim, além de vir no mecânico, também vim passar o dia com o familiar, entendeu? Então a gente ficou ali, a gente riu pra caralho, chegou um outro amigo nosso lá também, com a mina dele. Então foi um dia bem da hora. Resumo do coreto. O barulho que eu tô ouvindo, eu ouço mais assim, eu tô aqui, aí eu boto aqui numa descida aqui e tal, eu ouço esse ruído.
Esse barulho, ele falou que ele não descobriu o que que é. Por quê? Ele falou o seguinte, cara, é um barulho estranho, realmente tem um barulho estranho. E só que eu não entendi o que que é. Certo? Então assim, eu não vou falar pra você que eu vou abrir, porque é uma coisa que eu posso abrir, olhar, desmontar, remontar e não vou achar. Vai continuar a mesma coisa. Então, acho que eu devia ter vindo por aqui. Ah, deveria. Vou dar a volta aqui porque já me perdi, né? Tô indo sem o GPS, não. Eu nunca fiz esse caminho daqui do centro pra Niterói. Acho que devia ter ido reto ali, ó. Ah, olha. Onde tá a placa lá? Então foi o que ele falou, ó. Um ruído estranho tem. Só que o meu conselho é: anda com a moto, segue a vida aí normal, não se grila com a moto, porque não tem nada que vai causar um problema agora. Então vamos lá, já é um ponto bem superior ao que eu passava em São Carlos, que lá os caras sequer perceberam que tinha o que a moto tinha, tá me entendendo? Os caras sequer entenderam. Os caras simplesmente disseram que não tinha nada e que não ouviram nada. Então aqui, a gente sabe que tem algum problema. Segundo ponto, um problema que eu já tinha desde lá de São Carlos, eu viajei com ele. Um barulho aqui na frente. Cheguei lá, fui lá e parecia que era caixa de direção, mas não foi o que me disseram. Meu irmão chegou aqui, porra, essa bengala tá seca. Tiramos lá a bengala e tal. Aqui nesse semáforo tem, caralho. Tiramos lá e tal. Bengala com óleo super velho. Lembrando que eu já fiz 4 revisões, né? E ninguém nunca tinha resolvido esse pequeno problema. Acho que vai estar um som diferente aí pra vocês, porque eu tô com a viseira aberta aqui. Geralmente eu dou com a viseira fechada, tá? Mas é porque tá embaçando aqui, entendeu? Aí enfim, resumo do coleto aí pra poder encerrar o vídeo pra vocês. Passei o dia lá com ele, troquei freio, troquei o óleo da bengala, coloquei a anteninha que eu tinha que trocar, porque aqui no Rio tem muita pipa e tal. O meu problema principal não foi solucionado? Não foi solucionado. Mas eu já tenho ao menos um diagnóstico, tá entendendo? Que é muito mais do que eu tinha antes. Aqui eu nem vi, lá em São Carlos eu nem um diagnóstico eu tinha. Então, vida que segue. Foi o que eu falei no meu último vídeo aí, que se ele falasse é isso, e é isso. Beleza, rapaziada? Então, tô voltando pra casa agora da família, casa de minha mãe, certo? Ah, filho. Fiquem todos com Deus aí. Uma ótima semana. Um abraço do Zeca, um beijo do coração. E vamos embora pra Niterói. É nóis. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games.